Vê o que é que está. Esse daqui eu não vou errar uma mais. Fala, ah, meu Deus do céu. O que é isso, Boquinha? Vai com essa aqui, eu não vou errar mais não. Eu passei mais perto lá. Ah, é, esqueci, mas depois não tem como você conhecer. É, não, não. Mas não dá pra virar na hora que você faz assim, sabe? Você joga sinuca também, Renato? Cara, todos os campeonatos que eu que ganho, mas eu não jogo muito. Ô, Boquinha, vem cá, Boquinha. Ah, ele não joga, ele joga bem, Zé, quando ele joga. É, eu ganho esse campeonato tudo. É sério, né? É mesmo. Mas é só você e o cara ou joga com o outro? Não, se eu for jogar assim, não valendo nada, eu perdo. Tipo, eu não... Daí quando é campeonato mesmo, daí eu... Aô, cambada de sinuqueiro! Olha quem tá aqui com nós, aqui é a Chama, fi! Campeonatinho valendo 2 pila, hein? É nóis. Vai perder, fi. Sai, ó, aqui, os ramp aqui, o bagulho é louco. Esqueça, fi. Receba. Ih, rapaz, vamos valer. O torneio hoje é valendo aquele bode ali, ó. Torneio aqui é raiz, viu, Boquinha? Ô, Boquinha, quer dizer que o torneio aqui é valendo aquele bodinho ali? É o torneio raiz hoje aqui. Que é valendo aquele bodinho ali. Mas vai ali, tá, se você perder, tá chegando ali, agora você vai perder. Se você perder, nós já acende a churrasqueira. Aí, você não viu a menina lá dentro? Pelo amor de Deus. Cadê? Sim, tá ali dentro, tá, baita? Tem um cara bom aqui na casa que a gente vai jogar assim no caô. Olha aí, veio de fora esse cara aqui pra participar do torneio do bode aqui. Foi demais? Rapaz, bom, é... Vixe, Boquinha, Maria, mostrou um vídeo com a molesta agora aqui. A gente foi almoçar, galera, eu, Felipe, o Felipe e o Boquinha. Eu até comecei a treinar um pouco. Ixi, Maria, pelo amor de Deus. Um pitbullzinho desse pegando na canela. E aí, meu parceiro, gostou? E aí, hein? Júnior? Chegar aqui. Assisti bastante vídeo seu, viu? Aí, tá vendo aí, galera? Fica aqui. Não tem nem. Eu esqueci até a palavra, lisonjeado. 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 Eu não falo essa palavra direto. Meu Deus do céu, foi tibuzinho desse. Não, ah, meu Deus do céu. Ah, Boquinha, agora você não pode reclamar aí, né? Um arsenal que você tá agora aí, pai, não dá mais. É? Essa aí dá pra você fazer efeito nessa borrachinha de baixo, se quiser. É? Depois eu vou dizer outra. Qual que usa? Esse aqui ou outro? Não, é esse aí do... Não, qualquer um, você vê qual que você tá achando. Esse aqui tá mais esse aqui tá melhorzinho. Esse aqui tá mais baixinho, tá vendo? Mais baixinho fica mais. Tô jogando ainda, tô vendo como é. E aí, meu parceiro, o Léo da Hornet aqui, ó. É mesmo, é eu? Vê se o bicho é bom mesmo nessa Hornet dele. É eu, Léo. É. Tá jogando aqui, galera. 2 jararacas do brejo. Léo da Rony, o parceiro aqui, que eu esqueci o nome dele, que eu é esqueci na época, eu não sei mesmo. Gnobre, é nóis. Gnobre? Gnobre. Gnobre. Gnobreza. Tá vendo aí? É eu? É, o bicho é lá da Inglaterra, viu, parceiro? É, galera, eu não dei de conta aqui do Boquinha, agora eu coloquei o Felipe aqui. Felipe, sua cara também não tá boa não, viu, meu pai? Você tá viado. Nós tenta sorrir, mas o rosto não deixa. A situação da pingaiada não é brincadeira, não. E a bola tinha pegue bem pra fechar, hein? É, filho, tá precisando que esse taco dá o partido? Eu tava... Você tá achando esse taco aí é o partido. Eles prepararam esse taco pra gente. Sendo que os caras são beijos. Vixe, mano. Que é esse, Boquinha? Que é esse, Boquinha? Calma, Boquinha. É, ele tem as brancas? Rapaz, Boquinha. O Boquinha tá escondendo o jogo, viu? Escondendo o jogo pra não pegar. Tá barato, não. Eles prepararam esse taco só pra gente, viu?
Eu peguei, porque o rapaz, ele disse, não, tem um taco bom. Aí foi pegar, trouxe esse taco aí. Você que sai lá. Tá ligado, Felipe? O cara disse, não, eu tenho um taco ali. Vixe, Maria. Ih, largou tudo aqui pro Renan. Tem a chance o Renan agora, galera. Fala, meu Deus do céu. Vai ficar sem um dinheiro, Felipe. Dinheiro tá no chão, apanha, Renan. Não, não é assim, Renan. Não é desse jeito, moço. Achou no lixo o Filipinho, viu, galera? Vixe, fala, meu Deus do céu. Fala, meu Deus do céu. O que é esse, filho? Com certeza vai perder, viu? Vai jogar o tapia que trouxe o taco errado pra gente. Vai jogar o tapia que trouxe o taco errado aqui pra gente, viu, galera? É ele, ó. Ixi, Maria, o tapia tá danado. Fala, meu Deus do céu. Calma, Felipe. Era aí mesmo, Felipe? Era aí mesmo, Felipe? Calma, é só o corte. Eu pensei que você ia passar essa bola. Ave Maria, Felipe. Puta que pariu. Que é isso, Felipe? Esse Felipinho nem brincando, ele presta, né, Luciano? Vixe, vixe, fala, meu Deus. Aquela jogada, se ele tivesse executado, fosse uma bola lá no fundo, pertinho, puxando, pegando a bola colada. É, Felipe, eu tô achando. Era ali mesmo, Felipe? É, o jogo tá tenso aqui, galera. Todo mundo calado aqui. É muito dinheiro na mesa aqui. É porque a gente não pode estar o dinheiro aqui na mesa, que vocês sabem. Não, Filipinho. Não é assim, Filipinho. O quê? Olha. Ixi, saiu de dentro. Essa é aquela bola que o cabo passa 2 dias sem dormir pensando porque ela não caiu. Vai passar. O quê? Ele tá passando gente pra tu.
Faz o cara passou o giz perdendo, pô, pra não perder o costume. A mania, né? A mania. É, galera, estamos aqui na casa do Boquinha. Boquinha agora vai ter que se agarrar com os santos pra ver se não deixa essa bola. Escapou aqui o Boquinha, viu? E olha, olha. E é nos pau da goiaba esse jogo, viu? Não tem negócio de vantagem, não. A vantagem que eles... A vantagem que eles têm aqui é a mesa, que eles treinam todo dia. Se eu não me engano, eles estão treinando, parece que é 8 horas por dia aqui. Né? Altamente treinados os caras aqui. Ixi, mano. Fala, meu Deus do céu. Sorte colou o 14 lá. Calma, Felipe. Calma, Felipe. Arranca a boca. O corte aqui um pouquinho. Jogou só na estratégia. Show de horrores aqui. Nossa, pra vocês, viu? Tá. Nem pega. Saindo de dentro, caçapa. A mesa tá cuspindo muita bola, né? Tá. Boquinha, será que tá, tá cozinhando o galo, hein? Pegar mais caro. É, pode ser. Não confia muito, não. Ainda mais da carne. É? Você acha que vai... Ih, rapaz, agora largou. Agora é tua chance, Boquinha. Faz teu nome. Faz teu nome, moleque. Vixe! Não, Boquinha, não é assim, Boquinha. Isso acontece nas melhores famílias, saiu, viu? Pegou descaído, pegou descaído. Vai, vai lá. Não, pode jogar. Vai, vai. Pode jogar. Peraí, que eu vou começar muito. Bora, vai filmando aqui, ó. Segura aqui, ó. Eu sou. Pode ser que eu erre. Não, ela tá filmando. Só pra. Pode jogar. O único tempo que eu corri era uma XR, velho, com X adaptação pro motor não cair.